Deus abençoe, bom sábado. Tô aqui, ó. Vamos juntos. Caminhando, vamos pra Canaã. Caminhando, vou. Estamos na caminhada do sábado. Você já caminhou? Fica rodando aí na sala, ó. Dá a volta aí. Sofá, vamos caminhar, né, pai? E como? Faz muito bem, viu? Meu pai tem uma máxima que fala qual é que são o melhor médico pro... Deus deu pro homem dois médicos para cuidar dele a vida inteira. Um deles chama-se perna esquerda e o outro médico chama perna direita. Só isso, viu? Adão no Jardim do Éden não tinha academia, nada disso. Só andava. Vamos andar, gente. Vamos andar. Ô, gente. Se babo não fosse um negócio de Deus, ele não tinha feito nascer cabelo na bochecha do homem. Pode usar barba, é só fazer a barba bonitinha e ficar com a barba bem feita. Ué, tem igreja que não deixa usar, então aí nessa igreja não dá pra usar, né, irmão? Pode separar, não. Pode não. Tem que lutar até o fim. Que besteirada é essa? Ah, parei de amar. Tem que amar. Amor não é sentimento, não, minha filha. Amor é decisão. Escolhe amar e vai fazer ele feliz. Força, força! Ô, gente, eu tenho 1,78m de altura, calço 40, tô recebendo presentes. Gente, não é que o músico não gosta de pregação, é que às vezes o músico já ensaiou, chegou mais cedo pro culto, preparou, teve um tanto de coisa. Ele não é igual um membro comum que chega e senta e canta e ouve a pregação. Ele já passou por várias coisas até a pregação começar, mas tem que gostar. Não, pecado bloquear a gente em rede social, não. É benção, meu filho. Se você puder bloquear, tem pessoa que entra nas redes sociais, aí você tem que bloquear mesmo. Tem uns cada um. Problema nenhum, não. Pode bloquear. Bloqueia à vontade. Suas filhas brigam por bobeira, começa a disciplinar por bobeira também. Desce a surra nelas por bobeira, vai dar certo. Você vai melhorar demais. Pastor, mulher de Deus pode tirar bigode? Pode, mulher tem que tirar o bigode. Bigode não pode. Mulher bigoduda, né? Não. Cheio de pelo debaixo do nariz. Pode tirar o bigode, passa o gilete no bigode, né? Então, a gente que é cristão, a gente não acredita em benzimento, não. A gente acredita no poder do Espírito Santo, na unção, em posição de mãos, com óleo. A gente não, pela Bíblia, a palavra de Deus, não tem negócio de benzimento, não. Entendeu? Esse é quem acredita na Bíblia, entendeu? Deus se irrita conosco demais da conta. Mas tem paciência demais. Se não tivesse, nós estávamos perdidos. Tinha morrido tudo. A Deus que irritado. Só você ler a Bíblia. Você vai ver que ele ficou irritado demais da conta. Várias vezes. Ó, eu acho que tem que vigiar. Tem que vigiar. Que música que está cantando. Se está chamando algum espírito. O que está falando aquele negócio. Rodar as penas da pirueta. De guidão, não tem problema não. Mas o que está cantando a filosofia do negócio? Namorar uma pessoa que não é mais virgem. Pode ou não pode? Pode. Bom, se você é virgem, se guardou até o casamento, você tem o direito de falar, não, eu quero namorar alguém igual eu, virgem igual eu. Mas pode, né? Pode, tem problema também não. Pastor, não fala isso não, minha filha. Você não é pastor, não, você é enviado de Satanás. Você é capeta puro nessa pessoa que te falou isso. Sai fora desse demônio aí, sério, em nome de Jesus. Não é pastor, gente. Uai, você tem que ser a pessoa melhor melhorando aí. Quem que é sua referência? Onde está a tua base de crescimento, desenvolvimento, melhorar pensamento, emoção, sentimento, né? Não é pecado você dizer que sua filha é a razão do seu viver, não. Você só tem que entender que um dia vai embora, né? Ela vai casar, arrumar um marido, para morar na sua cidade, para morar em outra cidade. Você tem que tomar cuidado, porque filho a gente cria para o mundo, né? Deus ouve nossas orações pelos animais. Trem desse, não. O Velho Testamento, o animal era um símbolo de um ato profético da vinda de Jesus, mas não é por causa do bicho, não. Não, gente, não é pecado ler a Bíblia tomando vinho, não. Pecado embriagar. Gosto de ler a Bíblia, que é tanto de letra. Tomando vinho, o risco das letras embaralhar sem não entender nada é grande, né? Uai, tem cabeleireiro para cortar cabelo, barbeiro para fazer a barba, tem lanchonete para dar comida, tem academia para emagrecer. Tem lugar de bronzeamento pra bronzear, ué. Lugar de bronzeamento é pra bronzear? Não é pecado, não. Pra bronzear, ué. Só pode sexo uma vez por semana. Tem pastor que diz que sexo várias vezes leva ao inferno. Uai, gente, que é isso? Então nós estamos tudo queimando no inferno, viu? Não é disso não, gente. Sexo é de Deus. Vai pra cima, Brasil. Ô, gente, são milhares de perguntas de tatuagem. Milhares mesmo. Eu vou dar um aspecto. Não, eu vou dar dois aspectos de tatuagem. Duas bases para vocês, tá bom?
Olha, é pecado, não, depende do tamanho do short. Onde que ela tá usando esse short? Quanto que sobrou pra fora, né? Depois do short aí. Toma cuidado, hein? Pode fazer os outros cair, tropeçar, pecar. E já. Tem uns homens com a sobrancelha quase igual a da Nike, né? Meio Reboque, né? Reboque, tem aqui, aquele X no meio da sobrancelha agora também. Eu não faço treino, não. Olha, é só você lembrar que o relacionamento não deu certo, minha filha. Você tem que lembrar que não deu certo. Para de lembrar do que foi bom e lembra das coisas ruins. Bota na sua cabeça que não deu certo esse negócio. Você tem muito pra viver, uma vida inteira pela frente. Fica lembrando de coisas que... Ô, gente, fico feliz demais que vocês estão rindo, porque a gente chora demais, né? A pandemia tá uma desgrama, né? Fico feliz que vocês estão rindo um pouco, aprendendo, né? Mas tem que aprender também, né? Espero que esteja servindo pra alguma coisa também, né? Pelo amor de Deus. Só você que acha que tá doido. Você que dorme, minha filha. Você que dorme aí. Sua filha tá acordadíssima. São bobos demais, gente. Paga esse trem. Vive longe do seu limite, do que te faz pecar, gente. Longe. É pecado orar de olho aberto. Deus ouve. Vai, fecha o olho dirigindo pra você ver. Você vai bater o carro, vai morrer, velho. Fecha o olho andando de moto pra orar. Não tem isso não, gente. Você ora com o coração, com o pensamento, abre a boca. Ora em línguas. Tudo quanto é jeito, olho aberto, fechado. Comida carajé. Olha, eu não sou baiano, eu sou mineiro. Mineiro é pão de queijo, torresmin, né? É outro negócio. Então, ora, quebra em nome de Jesus e come. Ué, canta. Tem que cantar, vai cantando. Abre a boca, canta. Melhor lugar, às vezes, você quer cantar assim, de cantar no púlpito, vai no coral, canta no coral da igreja. O povo tem que ouvir sua voz, né, minha filha? Você tem que aparecer, cantar. Problema não, canta. Ô, gente, agressão psicológica, coisa muito séria. Você tem que gravar, ter prova, mostrar pro pastor, seu líder, mostrar pro advogado, ver se tá tendo isso mesmo. Às vezes nem é tanto. Tem que ver mesmo como que tá isso, entendeu? Não. Não é errado entregar legalmente o bebê pra adoção, não. Você não tem condição de criar. Tem algumas circunstâncias que tá te levando a fazer isso, alguma situação. Errado é matar o bebê, abortar, né? Abandonar um bebê, né? Pecado, homem na depiladora. Meu pai amado, pai amado. Querer ter mais unção que os outros, gente. Para com essa besteira, com esse trem. O que vale com Deus é obediência. Honra a Deus. Intimidade com Deus. O tanto que você conhece a Deus, que Deus tem intimidade com você. Para com isso aí, gente. Vocês estão perguntando se é pecado comer de boné. Não é possível. Você perdendo noção do que é pecado, gente. Você tem que ler a Bíblia. Boné, você vai comer o boné, não. Se comer o boné, você vai passar mal. Pode comer o boné. De boné, sem boné. Vai. Hoje nós temos Lagoinha em Orlando, em Miami, Boston, Dallas e Nova York. Tem 5. Tem várias igrejas nascendo nos Estados Unidos, como no Brasil e no mundo. Glória a Deus, né? Não, gente, eu tiro uns minutinhos aqui pra responder vocês. Não dá pra ficar o dia todo, não. Mas é bom demais falar com vocês, pode ficar viciado não, sério mesmo, fica aí um, dois dias sem ver, não é pecado não, viu? Depois volta. Pastor, mulher de Deus pode tirar bigode? Pode, mulher tem que tirar o bigode, bigode não pode, mulher bigoduda, né, não, cheio de pelo debaixo do nariz, pode tirar o bigode, passa o gilete no bigode, né?